Em Franca, moradores de uma movimentada avenida reclamam da falta de sinalização. Motoristas passam em alta velocidade e os acidentes são frequentes ali no trecho. Fernando Lima tem as informações. A Avenida Geral da Rocha Silva é uma das mais movimentadas da Zona Norte de Franca. Por isso, é palco de diversos acidentes. Um deles, inclusive, terminou em morte na noite de segunda-feira. Câmeras de segurança mostram quando o motociclista João Severino, de 53 anos, é atingido em cheio por um carro que invadiu a contramão. Ele é arremessado e cai violentamente na calçada. O homem morreu na hora. Este outro ângulo, de dentro do imóvel, mostra o impacto do arremesso e o carro passando sobre a calçada. Testemunhas, vizinhos e comerciantes logo acionam o resgate, mas a vítima teve morte instantânea. Este comerciante conta que os acidentes por aqui são comuns. Ele, inclusive, já pediu sinalização para a prefeitura, mas não foi atendido. Faz um ano e meio que eu estou pedindo uma lombofaixa para colocar aqui na avenida, porque a avenida aqui é muito movimentada, o pessoal anda, corre bastante aqui. Eles falam que vai duplicar a avenida, mas como vocês podem ver, tem casa do lado de lá, tem comércio do lado de cá, então acho que não é possível a duplicação dela, né? Este outro motociclista também afirma ter pedido melhorias, principalmente no trecho de cima da avenida, que é de onde os carros vêm em alta velocidade. E a sinalização está péssima e principalmente asfalto. Eu já passei por volta de 6h30 da tarde e ali a iluminação é precária, a buraqueira e o estreitamento de pista, tanto de um lado quanto para o outro. Fernando Lima, de Franca, para o Jornal da Clube. A Prefeitura de Franca afirmou que enviou uma equipe técnica ao local e constatou não ser possível instalar lombada ou lombofaixa, por se tratar de um trecho em curva. Porém, afirmou que vai reforçar a sinalização na Avenida Geral da Rocha Silva.